no meu caminho, na minha trajetória, quis Deus que eu viesse para uma cidade, né, que é capital de todos nós, como paraibano, a cuidar e zelar desse verde urbano aqui no município de João Pessoa. Então, eu convivo numa cidade que tem muito verde, é uma cidade ainda que tem algo em torno de 32% da sua vegetação natural existente. Há mais de 25 anos que eu trabalho com verde, mas gostando do verde, amando o verde. Eu sou praticamente uma pessoa que vive com as árvores. Até tem um apelidinho meu que me chama Senhor Árvores. Meu nome normal é Anderson, mas o apelidozinho que me tratam é Senhor Árvore. Por quê? Porque eu acordo de manhã com as árvores, passo o dia inteiro com elas e trabalho sempre nessa concepção. Então, essa cidade, ela me acolheu, como acolhe qualquer paraibano, mas me acolheu de uma forma a dizer assim: Anderson, eu lhe acolhi, o que você pode doar em dobro? Eu, trabalhando com árvore, fui começar a desenvolver projetos. E nós tivemos grandes lutas nas quais todo mundo se empenhou muito. Foi a luta contra os espigões, que foi o quê? A Constituição ia mudar, a Constituinte do país, a Carta Magna, em 1988. Então, uma das grandes lutas nossas foi esta de inserir na Constituição um limite para a construção no nosso litoral. E as pessoas que chegam aqui ficam encantadas com a Paraíba. Primeiro, com João Pessoa, principalmente, por causa da falésia. A falésia do Cabo Branco é uma das grandes atrações da nossa cidade. A outra atração que a gente tem muito grande é da qualidade ambiental das praias. O Batalhão Ambiental, ele age diariamente, 7 dias por semana, 24 horas por dia, no combate aos crimes ambientais como um todo, desde o desmatamento, a qualquer outro tipo de crime ambiental. Mas aqui em João Pessoa, diariamente, o efetivo sai logo cedo do serviço. Sempre que há uma demanda, uma visualização de um crime que a população se depare, pode entrar em contato com o 190, realizar a denúncia, e aí as nossas guarnições irão até o local verificar realmente se o desmatamento é irregular ou não, porque realmente existem algumas situações que o órgão ambiental ele pode autorizar uma supressão vegetal, certo? Mas a gente vê que a grande maioria das situações realmente é um desmatamento que ocorre de forma criminosa, e aí nossas guarnições agem da forma correta, com a autuação, com a apreensão e a condução da delegacia dos responsáveis. Hoje, meus filhos, eu tenho dois filhos, um de 15 anos e uma menina de 4. Eles adoram tanto a natureza que eles procuram um exemplo que ele tem dentro de casa, mas começa a despertar no olhar deles para ajudar a cidade. Ou seja, se ele vê uma pessoa podando uma árvore, ele já disse: olha, não faça isso que eu vou dizer para meu pai. Se ele vê uma pessoa cortando, olha, você pode ser preso, não pode maltratar a natureza. E nesse buscar, né, do diálogo, onde eu aprendi, eu estou passando para meus filhos. Como educadora, eu acredito muito na educação ambiental, acredito muito que é por este caminho que a gente pode ter um efeito maior. Por quê? Porque a legislação existe. Porém, a gente sabe que legislação pode ser burlada, desrespeitada. Então, a forma mais correta e mais forte de você constituir uma luta é mudando o comportamento. A cidade, ela cresceu, uma cidade de 434 anos, mas desenvolvendo esse seu crescimento de uns 60 anos para cá, né, no polo, né, de crescimento, seja ele urbanístico, seja ele dentro da qualidade econômica, social e ambiental. Então, nós temos que acreditar cada vez mais no crescimento e desenvolvimento econômico, social de uma cidade, né, de uma pessoa, dos próprios cidadãos, né, daqui do município de João Pessoa, procurando exemplificar essa questão da árvore com a correlação para eles. No entorno de João Pessoa, a área é muito extensa, e João Pessoa ainda tem uma área relativamente grande de mata, mas sempre nas periferias da cidade acontece ainda uma grande quantidade de desmatamento. Desmatamentos pequenos, mas com frequência. O grande processo de desmatamento na nossa cidade se deve à especulação imobiliária. O Altiplano Cabo Branco
Tem construções absurdas ali naquele espaço, porque o Cabo Branco era para ser todo tombado. Nós lutamos muito por isso. As pessoas, apesar de a gente sentir uma ligação muito forte da população paraibana com o seu verde, porque há um orgulho mesmo da cidade pelo visual que essa cidade oferece. Mesmo assim, ainda não há esse costume de se plantar muito, de se plantar nos quintais. Isso começou a acontecer depois de uma grande campanha que a APAN sempre fez, a imprensa sempre atuou. Então, a partir do momento em que essa discussão fortaleceu-se, a partir da Eco 92, então a gente já percebe que a população paraibana se preocupa com isso. A cidade, com um nível baixo de desmatamento, mostra que a população está no caminho certo. Quando nós temos uma cidade com práticas ambientais sustentáveis, seja ela apenas um ato só de plantar uma árvore, você está criando um mundo melhor. A importância disso é o orgulho das pessoas em saber que vive na segunda cidade mais verde do mundo. Olha que coisa linda. Houve essa avaliação na Eco 92, na realidade a gente não consegue provar que isso existe, mas com certeza que a Mata do Buraquinho, com 470 hectares de Mata Atlântica, a 15 minutos do centro da cidade, só a nossa cidade tem. As pessoas como um todo, a população, tem muita... É muito carente para essa questão de vegetação, de mata, enfim. A gente vê diariamente famílias, pessoas vêm aqui para fotografar e é uma área que tem um potencial muito grande, apesar de talvez um pouco explorado ainda. E é uma área muito bonita. Realmente a população carece de espaços desses aqui para poder ter uma ambientação melhor com a natureza. Você pode até dizer, Anderson, você trocaria João Pessoa por qualquer outra cidade? Eu diria a você que não, porque João Pessoa me passa muito, muito, muito amor.